Itabira sediou de 23 a 27 de novembro a etapa final da maior festa esportiva do interior de Minas. O Jimmy, o Mineirinho, mascote criado pela Secretaria Municipal de Esportes e Lazer, foi a atração especial da abertura da terceira fase. Filho da cidade do ferro, ele se tornou um símbolo da capital mineira do esporte. Mais de 1.000 atletas de 43 cidades participaram das competições em 7 modalidades. Durante as partidas, concentração, garra, disciplina e união foram elementos fundamentais em busca da vitória. Obter vitória. E emoção, como é que fica? Não, a mil. A mil. Defesa, abre na frente da pessoa. Tá tu espirando a bola o tempo inteiro de um lado, tá girando com o outro pra fora. Vamos lá, movimentação dele de quadro. Atenção, gente! É muita adrenalina, é muita coisa boa, entendeu? Você é bom demais. Ser campeão é o sonho de todo atleta. E a glória de subir ao pódio é conquistada por aqueles que se esforçam. O itabirano que no início da carreira participou do Jimmy brilha hoje no esporte mundial. Talmo Curto de Oliveira incentiva aos que desejam vencer como atletas. A mensagem que eu gostaria de deixar para os atletas que querem crescer, que tenham sempre vontade, que tenham sempre determinação, que tenham sempre amor pelo que faz. Acho que sem essas coisas fica difícil você chegar lá. Um velho conhecido do mundo esportivo acompanhou a delegação de Uberaba. Djalma Santos, 66 anos, 23 deles dedicados ao futebol. O bicampeão mundial considera os jogos do interior de Minas muito importantes para a formação de novos atletas. Isso faz com que o Jimmy dê um grande impulso ao esporte, não somente ao vôlei ou ao basquete, mas em todos os esportes que é praticado dentro do Jimmy. A cidade se conhece, a mentalidade dos garotos muda. Por quê? Porque ele vem de uma competição oficial, uma competição onde ele está defendendo a sua cidade. Há 10 anos, os jogos são realizados pela Secretaria Estadual de Esportes, Lazer e Turismo, com o objetivo de propagar o esporte em todo o estado. Os organizadores comprovam que a ideia deu certo. O Jimmy representa uma evolução do desporto em Minas Gerais. Essa é os 10º jogos do interior de Minas, de onde desses 10 anos, nossos atletas da juventude foram também revelados e hoje participam de outras competições esportivas a nível nacionais e a nível internacionais. Um destes talentos é Janaína Petit, aos 17 anos, com 1,84 m de altura, atleta da equipe de Barbacena, já conquistou o 4º lugar no Mundial da categoria Infanto-Juvenil em 1993. E este ano, trouxe o título de campeã sul-americana juvenil. Eu acho que é o sonho de todo atleta pegar uma seleção adulta e disputar um campeonato tipo liga, que eu acho que é um reconhecimento para todo atleta que começa desde cedo no vôlei. A terceira fase do Jimmy não foi somente um evento esportivo. A Secretaria Municipal de Esportes e Lazer promoveu várias atividades visando a confraternização dos participantes.
Uma delas foi a escolha da garota Jimmy 94. Estavam em julgamento a simpatia, a beleza, a comunicação e o desempenho esportivo das atletas. A eleita foi a jogadora de vôlei da cidade de Varginha, Ana Paula Turci. Sim, a competição foi legal, foi sim um título que eu não esperava, foi super legal, representou assim uma coisa assim super assim, significativa, né? Porque esse negócio da garota Gin dá assim oportunidade para o pessoal conhecer mais as atletas, sabe? Fazer uma integração, tipo assim, unir mais os esportes. Eu acho assim que foi válido, foi muito bonito. Outras atividades foram os shows das bandas Força do Samba e Cor, que contagiaram itabiranos e visitantes com muito ritmo. O terceiro desejo é pura energia. Toma coco toda hora, toma coco todo dia. Água de coco pra beber, água de coco pra tomar. Trepa em cima do coqueiro, balança o coqueiro, o coco rachar. Na classificação geral por delegações, Uberlândia ficou em primeiro lugar, Itabira em segundo e Juiz de Fora em terceiro. Mas Itabira conquistou muito mais que o vice-campeonato. Os Jogos do Interior de Minas Gerais já faz parte da cultura esportiva do estado de Minas Gerais. E Itabira, por ser uma cidade de uma cultura esportiva também muito forte, de tradição esportiva magnífica, isso só nos traz um orgulho ainda maior, poder sediar uma final de Jogos do Interior de Minas Gerais, com tantas outras cidades de maior porte que a nossa, pleitearam, mas felizmente conseguimos trazer para cá. É que a partir do momento que nós conseguimos a conquista do espaço aqui para fazer as finais, para nós já era um lucro, já era uma vitória. Numa avaliação geral, é claro que a gente vai ter que detalhar um pouco mais, cuidar de alguns fatores que não funcionaram tão bem, mas numa avaliação geral, para nós foi excelente, valeu a experiência e vai ser um parâmetro muito forte para as futuras promoções que faremos aqui em Itabira. Os Jogos do Interior de Minas, mais uma vez, foram um sucesso. Descontração dentro e fora das quadras, competições, alegrias, lágrimas, encontros, namoros. Em Itabira, foram 5 dias de muita amizade em que prevaleceu o jeito mineiro de enfrentar os desafios e viver conquistas e emoções. Gime, congraçamento de atletas. É incentivo mesmo, muito incentivo pra gente. Amizade. É uma delícia. É ótimo, é muito bom. Gime é o quê? Tudo ou nada. Saúde e competição. Todo mundo participando e nunca acaba. Esse é o Gime pra gente. É uma Olimpíada. Gime é amizade. Eu chego a me iludir, né? Participando, que não tenho a idade, né? Que realmente tenho, né? É o que eu sinto. E, consequentemente, eu tenho a impressão que eu estou vivendo uma vida bem diferente da real, né?